está fácil, ¿no? Léo, você lembra disso? Sim! Mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Léo! É, devia ter tocado no começo essa música, né? Que isso agora eu já não lembro mais, não sei nem se eu consigo ir lá cantar. Journey! Não, Journey pediu férias. Hoje em dia. A única não stop não é não stop, não. Irmão, enquanto você vai falando, eu vou fazer uma coisa. Você pode montar meu violão aqui, meu? Aqui geral? Ele vai gravar. É que as pessoas não é que não sabem, a gente olhando você sem mãos, acha que a gente está roubando, entendeu? É que o Léo, ele tem um loop aqui. E aí ele grava sumiu. No pedal dele e solta em cima, entendeu? Ele não precisa de mim, ó, porra nenhuma. Só pra cantar algumas coisas. Você vem pelo charme. Na live que a gente fez e nos vídeos que eu gravei. Não sei se a galera sabe, a gente tem uma banda, a gente tinha uma banda. Que se chama Tempest. A gente tinha uma banda que se chamava Tempest. Tinha mesmo, gente. Acabou. Não! Parou. E aí, hoje a gente foi lembrar da música e quase chorou. É sério. Foi no Spotify, botou e ficou assim os dois assim. Tem que voltar, gente. Foi foda. Toca a Healer! A gente vai tentar tocar uma música pra vocês que é bem legal, bem especial do disco Bring Me Mom. Acho que quem conhece vai saber.